Fala aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro canal, na série Gastando Fichas. Você sabe, né? Essa série que tá trazendo pra gente aqui boas lembranças, relembrando, então, jogos clássicos dos fliperamas dos anos 80 e 90. Então, se você é dessa época, se você gosta de ver jogos dessa época, senta aí e vem curtir com a gente mais essa gameplay, beleza? Rapaziada, a gameplay de hoje, então, aqui no Gastando Fichas, é desse jogaço aqui dos anos 80, 90, o Bad Dudes vs Dragon Ninja. Quem conheceu, quem jogou na época esse game aqui, gostava bastante. Ele não é um jogo, assim, muito fácil e tal. Tem, assim, uma jogabilidade, eu diria, um pouco difícil pra quem não tá acostumado e tal. Mas, no final das contas, ele é bem divertido. É um jogo lançado em 1988 pela Data East. Quem conhece a Data East, né, por esse nome, eu acho que na cabeça da grande maioria de vocês vem imediatamente a imagem do Robocop, né, porque foi a produtora do Robocop, de muitos jogos do Robocop e tal, né. Esse jogo, então, ele foi lançado, além dos fliperamas, dos arcades, também foi lançado para Nintendinho, foi lançado para pro Commodore, Amiga, várias outras plataformas, outros sistemas, né. Qual que é a história dele? Bom, digamos, o presidente dos Estados Unidos foi raptado por uma legião, por um grupo de ninjas do mal, digamos assim. E você foi contratado, você foi chamado, você é o cara fortão ali, né? Um dos dois ali. Foi chamado, então, pra tentar salvar o presidente, né? Curiosamente, o presidente nesse jogo que se chama Ronnie, que naquela época em que ele foi lançado, salvo se eu tiver errado, né? O presidente dos Estados Unidos era o Ronald Reagan, né? Então faz todo sentido que ele, né? O porquê deles ter colocado o nome Ronnie no presidente aqui, né? Vamos começar sem delongas aqui. Já coloquei uma ficha aqui. Cara, eu vou perder muita ficha nesse jogo aqui. Eu não sou extremamente treinado, né? Eu lembro como é que joga e tal, mas olha, esse jogo foi feito pra te roubar fichas, né? Então tamo lá. Seguinte, como é que joga, né? A gente tem só dois botões, simples, né? Um botão de soco e um botão de pulo, né? E daí, se ele chuta ou se ele dá soco, é ele que escolhe. Depende da distância que teu inimigo tá de você, né? Daí, claro, se você pular e chutar, né? Pular e aplicar o golpe, ele dá essa voadora aqui. E tem um golpe que eu acho que pouca gente conhecia na época, que é se você pular só que você tem que ir pra frente ou pra trás, né? Se você pular e chutar, só que tem que ser muito rápido, assim. Tem que apertar quase que juntos os dois botões. Não é os dois juntinhos. É um depois do outro. Se você pula e já chuta, ele dá essa voadora girando aqui, né? Qual que é a vantagem? Ela acerta dos dois lados. Isso que é o bacana dela, né? Então, se você tá numa correria, assim, tá vindo inimigos dos dois lados, se você fizer ela, você acerta dos dois lados. E também tem... Ops. Também tem esse chute aqui. Quando você tá agachado, você aperta também os dois, ó. Ele dá esse chute meio que pra cima, assim. Não tem muita utilidade, assim. Eu nunca vi alguém utilizando esse golpe. Nossa, esse golpe aqui salva vidas. Não. É só mais um golpe. E, galera, esse jogo aqui é difícil de você conseguir life, assim. Então ele é bem sofrido. Ele é bem sofrido. Ele foi feito mesmo pra gente perder algumas fichas aqui. A gente vai passar raiva um pouquinho... O que é normal. Ó, não veio life até agora. Eita. Vamos lá. Eita. Então aqui na primeira fase nós estamos na cidade aqui. Já vem o primeiro chefe ali na frente. Tem uns ninjas com espada assim. Esses dão um ódio porque eles vêm pulando, sabe? E daí... Se você não prestar atenção, onde é que ele vai cair assim? Nossa senhora, você só se ferra. Chegando no primeiro chefe. Esse primeiro chefe aqui, se você for meio que só na voadora assim, ele aceita bem, assim, sabe? Ui! Mas tem que também só tomar uma certa distância dele. Tem que bater e sair. Ah, já era. Nem foi tão difícil assim. Acho que eu tô bem treinado ainda. Próxima fase. Tem que ficar bem alerta, porque a fase já começa, tá vendo? Nem te dá tempo. A fase começa, já tem um monte de ninja em cima de você, assim. Então não pode olhar pro lado, assim. Vou pegar aqui o Nunchaku. Nunchaku bom que ele acerta mais longe. Ele é um pouco mais lento que a faquinha, né? Só que ele acerta mais longe.
Então muita gente, me lembro assim, na época assim que a gente jogava nos fliperamas, né, muita gente falava, nossa, pega no Chaco, vai. É, era doença assim, né, tipo, tinha que pegar no Chaco porque ele acertava mais longe. Muitas vezes, quando você vai encarar os chefes assim, né, se você tiver com ele, é melhor realmente, né, porque é, normalmente os chefes só te dão dano, né, causam dano se encostar em você, ô, meu Deus do céu. Pula pra lá. Ixi, agora me ferrei. Um palitinho de life. Agora que podia vir aquele vermelhinho carregando uma coquinha, né? Coquinha, eu tô falando, galera, porque é o único item que dá... Ai. Ai. Já era. É o único item que dá life, que recupera vida no jogo, né? Já vocês vão ver. Até agora acho que não veio nenhuma vez, né? É... Parece uma latinha de coca. De Coca-Cola, né? Eu não tenho certeza, porque não tem a logo, não tá escrito nela, né? Não veio, olha, veio outro nunchaku. Não veio a garrafinha. Esse game, galera, ele teve... A primeira versão dele, a versão japonesa, era um pouco diferente. Ela tem alguns sprites diferentes. Ô, meu senhor. Ela tem alguns sprites diferentes. E o que me chama mais atenção, assim, é que a latinha de coca, digamos assim, né? É, não é vermelha. O que me... Olha a latinha de coca aí. O que me faz pensar que, na verdade, é uma latinha de Pepsi. Não sei, né? Vai que era o concorrente na época lá e tal, né? Aqui, ó, esse chefe é meio chatinho, ele vem pulando desse jeito aí. Não tem um jeito fácil de lidar com ele. Normalmente, se você for nas voadoras assim, normalmente ele aceita bem também. Só quando ele vem pra cima assim, é complicado. Vamos ver se ele aceita. Aí um chaco sem abaixado. Morre. O que eu acho legal é que quando ele se joga assim, ele toma dano. Eu não entendo por quê. Na hora que ele pula girando assim, na hora que ele bate no chão, ele leva dano assim. É porque ele não tá muito bem das costas, não sei. Vamos lá, terceira fase, galera. Ah, é, terceira fase. Estamos nos esgotos agora. E você não perde a arma, né? Tipo, não tem jeito de largar. Então, às vezes isso atrapalha um pouco, né? Porque quando aquele ninja solta aqueles espetinhos no chão, esses ninja cinza assim, ó. Solta aqueles... É, aqueles... Sei lá, o que no chão lá. É, você quer chutar, poder destruir, né? Mas você tá com um nunchaku na mão, né? Daí não adianta, você não vai conseguir fazer nada. Vai ter que pular. Muito... Aí, ó, tipo isso aqui, ó, que eu tô falando, ó. Não tem nada que a gente possa fazer ali, não tem como destruir. Pra poder passar de boa ali, né? Então o jeito é trocar de plataforma. Ah, sai daqui, rapaz. Olé! Ô, oh, meu Deus! Fui zoar com os caras. Me dá um life, hein? Não dou. Por baixo. Se cair nesse buraco aqui, galera, não tá passando água aqui, perde life. Tudo perde life. Olhou pro lado, perdeu life. Ah, sai daqui, rapaz. Esses carinhas, esses miudinhos que também são bem chatinhos. Ah, para, quer ver? Ia falar que se matasse ele ia vir um... É... Galera, acho que eu esqueci de falar pra vocês. Tem mais esse golpe aqui, ó. Eu só lembro de usar ele aqui na terceira fase aqui. Esse golpe aqui, ele é bastante útil. É... Por quê? Porque quando você dá esse soco aqui, ele normalmente acerta mais de um inimigo, né? Então se tiver vários na frente, você acerta vários ao mesmo tempo, né? É, não é um golpe especial, você não perde life por usar ele e tal, né? Só que você tem que usar ele com uma certa estratégia, porque ele é meio lento e tal, né? Pra você carregar. E o alcance dele também é curto, sim, né? Esse chefe é bem da hora aqui. Ele, aqui que a gente vai usar bem esse golpe, quer ver? Ó, porque acerta vários ninjinhas. Ô, filha da mãe. Agora sim que você... Vem cá, rapaz. Oh, meu Deus. Normalmente ele aceita bem as voadoras. Mas não tô acertando nenhuma pra variar, né?
Bortei. Vacilei bastante, galera. Normalmente eu mato esse chefe aqui bem mais fácil. Apanhei demais pra ele no começo ali. E o life não recupera pra próxima fase, galera. Então, esse jogo é Freud. Vamos lá, fase da floresta agora. Por outro lado, né, essa fase é um pouquinho mais difícil, mas... é... o chefe dela, eu considero, pelo menos, mais fácil que os anteriores. Vocês já vão ver. E da próxima fase em diante, galera, aí o jogo fica complicado. Aí a gente morre, mas... morre de dar gosto, sim. A gente apanha muito fácil daí. Oh, meu Deus do céu. Já foi minha primeira ficha. Vamos lá, vamos gastar ficha aqui. Oh, praga. Sai. Uma coquinha. Vou pôr uma coquinha lá. Ai, por que não bateu? Aqui vai vir uns cachorros aqui. Ai, sai daqui. Vai, Nunchaku. Aqui fica mais fácil. Batendo os cachorros. E vai vir o ninja de fogo aqui. Cara, esse ninja de fogo não tem nada demais. Você pensa, nossa, primeira vez que eu vejo um ninja de fogo, né? Você pensa assim, né? É a primeira vez que ele aparece nessa parte aqui, né? Aí você vai lá, vou lá matar ele. Precisa de dois golpes pra matar ele, né? Aí você, nossa, vai dropar um item da hora, né? Porque o primeiro ninja de fogo que eu vejo não dropa nada. Ô, cachorrinho. Não. Esses buracos escondidos aqui só pra sacanear a gente. Vamos que vamos. Toma, toma. Às vezes eu falo, né? O ideal é ir com calma nesse jogo aqui e combatendo inimigo por inimigo, bem. É, de uma maneira bem mais controlada, né? E eu mesmo tem hora que eu saio correndo, assim. Vai, cachorrinho, cadê? Ó o cara aí, ó. O nosso ninja de fogo. Olha lá, não dropa nada, isso que eu fico de cara, assim. Nossa, um ninja de fogo, vou matar ele. Pra quê? Nem precisa. Vamos lá, galera. Aqui é complicado, essas pedras aqui atrapalham também. Ô, oh, droga. Sai, cachorrinho. Olha o chefe aí. Olha, o chefe, ele não é assim muito difícil. Normalmente você consegue dar uma voadora e distanciar dele de boa, assim, sabe? Às vezes ele dá essas voadoras dele muito louco ali. Dá pra ficar só assim, ó. É, burro, mas também eu podia ter esperado, né? Perdi três barrinhas de life. Ele é bem forte, assim, esse cara. Só que normalmente ele aceita bem essas voadoras, assim. Voadora giratória também, ó. Nossa senhora, eu tô falando, ó. Quem manda falar que o chefe é fácil? É só se ferra. Ó, mais uma. Aí, aí. Volta aqui, rapá. Ô, rapá. Toma. Eita, galera, que vacilo. Nunca fale que o chefe é fácil, assim. Toda vez que eu falo que o chefe é fácil, chego nele e me ferro. Mais uma fase em cima de alguma coisa, né? Ele, acho que a Data East adorava fazer fase assim. Assim, não tem, não é você que dá o ritmo da fase, né? Ela vai passando e você tem que esperar. Tem um trem de carga? Ah, para! Ei, esses baixinhos, dá um ódio.
pequeno lugar não muito bom aqui. Nossa, caí lá embaixo. Ai, volta, volta, volta. Olha o anjo de fogo ali pra quem queria ver como é que ele se transforma. Já foi mais uma ficha, galera. Alguém tá fazendo as contas aí? Não, já foram duas, né? Eita. Olha o Nunchaku onde é que ficou lá. Bugou o Nunchaku lá, ele tá arrastando. Ô, caramba. Ai, que raiva. Tem que ter bastante paciência, galera. Ah, faquinha, beleza. Faquinha ajuda bastante. Isso, se eu pular certo, né? Oh, que vacilo. Ó o primeiro chefe de novo. Fazendo uma aparição, hein? Oh, droga. Morre aí. Ai. E o chefe dessa fase, galera, sério. Se alguém conhecer um jeito, alguma manha pra ele assim, me fala assim, porque eu não conheço. Ai. Olha o tipo dessa guria. Me matou. Meu senhor. Não é pra ser difícil essa fase assim, galera. Eu que tô vacilando pra caramba assim. Olha lá, tô com um lifezinho só. Sem nenhuma arma, né? Nesse chefe. Ó, o chefe já chega botando ordem na casa, né? Encostou, leva dano. Ah, para com isso. Calma, galera, calma, galera. Tô falando pra mim mesmo, calma. Calma. Ai. Ah, morre, praga. Ih, foi mais uma ficha já. Ué, onde que ele tá pulando? Até que enfim, gente. Nossa, esse game aqui, sério. Já, eu me lembro assim, dava muita raiva quando eu jogava no arcade assim. Acontecia cada coisa assim que, tipo, situações, sabe? Oh, mas não pode. Como que não acertou? E é bem assim mesmo. Ô, cachorro dos infernos. Lifezinho. Nessa caverna que tem umas estalactites. Que elas caem, né? Você tem que estar esperto mesmo ali. Aquela cinza diferente ali, ó. Oh, mas por que que eu fui pra trás? Só vacilando. Ai, ai, ai. Olha, tinha mais um espetinho ali. Dá pra ver. Sai. Desgranhento. Que raiva desse carinha. Vai, pula aí que vocês vão levar a facada. Ah.
Tá, vou esperar a tua vontade então. Ah, virou o carinha de fogo. Sumiu. Primeiro chefe de novo. Sai daqui. Morre, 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 morre. Fica aí. Sinto muito, cachorrinho, mas aqui não. Esse cara com a espada. Vaza, vaza. Olha o cara de fogo. Passou pela gente, nem quis saber. Tem que ir, hein? Dá uma coquinha aí, vai. Não, relógio. É, nem tô precisando de tempo. Piada, mãe. O chefe dessa fase aqui, galera, também, assim, sério. Também não conheço uma manha boa pra matar ele, assim. Na verdade, eu até sei um jeito, assim, mas é difícil. É difícil de conseguir a proeza, assim. Tá, você vai pular aqui ou não vai? Esse carinha de baixo fica só olhando, olhando. Ah, não acredito que o vermelhinho foi embora. Pulou. Tá, eu acho que aqui já é o chefe, galera. Sério, a gente toma top de tudo quanto é lado. Se tem uma manha, galera, eu só conheço essa ali. Você golpeia ele quando ele tá aqui em cima, quando ele vier pulando assim. Duro que tira muito life. Ele encosta na gente e já tira life. Daí quando ele desce, aí você golpeia de novo. Só tem que ser rápido, ó. Só que ele já começa a girar desse jeito aí. Ô, droga. Ó, ele pega a gente o tempo todo. É complicado. Não. Toma, palhaço. Ai, que ódio desse jogo, galera. Mas vamos que vamos. Vamos zerar esse negócio aqui. Vamos lá. Ah, e detalhe, galera. Esse aqui é daquele tipo de jogo que, tipo assim... Ah, chegou na última fase? Então eu vou te dar todos os chefes de todas as fases de novo pra você matar. Beleza. Beleza, obrigado. Bem desse tipo. Vamos com calma aqui, vamos com calma que a gente não vai perder mais do que umas 12 fichas de agora até o final. Pra ajudar a gente. Tá faltando life aqui, né? Sai daqui. Dá a coquinha, hein? Não deu. Vamos trocar pro nunchaku? Essas menininhas vermelhas, assim, elas podiam dar life também, né? Quase. Pulei. Olha o cara de fogo ali. Ainda bem que ele vai ficar preso nesse cantinho aí. Não sai daí não. E nada é vir life, galera. Esse jogo é... Não é brincadeira, cara. E agora? Se eu for ali embaixo, eu morro. Se eu pular aqui, eu morro também. Não vou conseguir pular ali. Eu tô com um nunchaku, não consigo quebrar ali.
Eu não só consigo dar um golpe nele ali. Peraí, se eu for aqui. Ah, dá pra matar ele daqui, ó. Achando que... Ele vai por baixo aqui, ó. Mas não vai adiantar muito. Vou morrer de qualquer jeito. Que beleza. Eu já falei que eu tenho raiva desse jogo, às vezes. Pula aí. Ah tá, não vai pular não. Toma. O golpe não acerta. Vem me acertar aqui não. Meu Deus, primeiro chefe de novo. Sai! Fica aí. Mais um chefe. Vou variar. Chefe da fase 3, né? Ai, palhaço. Morre aí, vai. Por sorte, né? Os chefes que vêm aí de volta, eles não têm aquela barra de life é muito grande, né? De quando você enfrentou ele pela primeira vez. Eles morrem bem mais rápido, né? Ah, pelo menos isso. E aqui o chefe da segunda fase. Ai, ai, ai. Esse baixinho. Não gosto dele. Você aperta pra pular, tem hora que não vai, cara. Ai, vai, vai. Ah, toma, palhaço. E agora, qual que é? Ah, o ninja. Não deu. Ah, esqueci do golpe. Meu senhor, para com isso. Claro que eu tinha que perder uma vida aqui, né? Pula aqui. Pula aqui se for homem, vai. Oh. Ah, era só mais um golpe. Ai, não acredito. Ah, não, ele tá aqui, ó. Ah, tá, mas também faltava pouco. E agora, qual o chefe? Ei, meu Deus do céu, aquele que eu mais gosto. Um golpe mais injusto. Com essa lança aí. Ai, jogar isso na tua avó, rapaz. Já foi mais uma ficha, galera. Vocês estão fazendo a conta de quantas foram já? Pronto. Agora aquele chefe do bastão chato lá. Que não deixa a gente se livrar deles. Que eu tenho raiva. Vamos descer o cacete nele aqui. Toma, palhaço. Oh, dá pra pular ele. Ah, olha só, aprendi uma aqui, hein. Dá pra, tipo, bater nele assim. E daí antes que ele começasse a girar, você já pular por cima dele. Que não dá dano. E se o bastão dele não alcançar você, sabe? Esse jogo aqui, galera, tá, vocês perceberam, se você ficar parado, vem ninjinha. Tipo, não é porque, ah, não tô avançando que não vai vir inimigo. Vem o tempo todo. Galera, último chefe. Tá lá o Dragon Ninja. Eu não sei um jeito fácil de matar ele também. E aqui embaixo não para de vir cachorro? Ai, que medo. O único jeito... Ei, meu Deus do céu. Olha só. O único jeito é pular lá onde ele tá. Pra bater nele. Só que ele vive derrubando a gente, né? Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. E daí a tela buga, vocês veem, né? Tipo. Ai, bate, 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 bate. Bom, pelo menos tiramos bastante life dele. Sai, cachorro! Não dá pra pular? Não, dá pra pular, sim. Mas também não é bom. Aí, pegamos de costa. Isso. Fica aí, fica aí. Aí, bugamos, galera. Bugamos. Boa! Essa eu nunca tinha conseguido fazer. Pegar ele pelas costas ali e bugar. Aê, salvamos o presidente. Muito bem, muito bem, muito bem. Ai, galera. Cara, esse jogo... Quem contou quantas fichas foram aí? Sei lá, deu mais de 10, não deu não?
Depois eu vou assistir inteiro esse desde o começo lá pra ver quantas fichas a gente gastou. E é isso, galera. Nessa versão aqui do jogo, né? Então o presidente agradece a gente, tal, tal, tal. E ele chama a gente pra comer um hambúrguer, vê se pode, né? Na versão americana. Os dois lá, aliás, só o presidente comendo um hambúrguer lá na frente do. Enfim, de todos os ministros lá, sei lá, na Casa Branca, né? E na versão japonesa, é erguida uma estátua, né? Pros mocinhos ali, uma estátua em homenagem e tal, né? E vejo que é outro estilo, assim, né? A versão japonesa, os caras dão outros valores, né? E a versão americana, o presidente come hambúrguer, vê se pode uma coisa dessa. Galera, você que assistiu até aqui, não esqueça de deixar um like aí no vídeo. Se quiser participar aí da comunidade, também se inscreve aí pra acompanhar os próximos vídeos, tá? E não deixa de deixar os comentários se você gostava desse game, se você jogou ele na época, enfim, na sua infância, na sua adolescência. Deixa aí nos comentários pra gente saber aqui. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Manda esse vídeo aqui pra aquele teu amigo lá que você sabe que conhecia, que vai gostar desse game aqui. E vamos ficando por aqui e nos vemos nos próximos vídeos aí, beleza? Valeu, galera. Um abraço, hein?